Vem cá. Vai. Acabei de chegar em São Paulo. Décimo andar. Estou em um lugar muito legal, vou mostrar tudo pra vocês, que eu tava querendo fazer isso já há muito tempo. Tô com uma mala, porque vai ter tanta coisa pra fazer hoje, que eu já vim pronta. Oh. Oi! Uau, que lugar lindo! Ai, desculpa! Eu tô aqui, eu vou fazer um ensaio fotográfico depois. Eu já dando spoiler. Gente, que lugar lindo! Gente, esse é um estúdio colorido, maravilhoso. Nossa, olha isso, que lindo. Perfeito, né? Então a ideia aqui foi realmente a gente ter um coworking, né, de colaboração pessoal, onde as consultoras, né, podem ter esse lugar ali também para trabalhar, para atender essas clientes. Então, e aqui vocês também já tem tudo. Tudo, cartela, tecido, mecha de cabelo. É muito completinho. Nossa, que legal isso. Sim. Isso é muito legal. Essas aqui são todas que existem? Todas as cartelas que existem. Gente. Então, o método sazonal expandido, né? Ele trabalha com 12 cartelas. Que legal. A primeira questão ali, né? Quando a gente se forma no curso, é essa questão de investir no material, né? É um investimento considerável, então... Nossa, que legal, olha. Já tem tudo certinho. Incrível. Frio de tudo, é uma lavanda, né? Bem característico ali de verão. Perfeita. Nossa, Paris da Kim Kardashian. Perfeita. Maravilha. E Sami, muito, muito, muito obrigada. Foi um prazer te colorir, foi um prazer aí te trazer essa novidade da cartela. Usa muito, muito, muito mesmo, porque sua cartela é um arraso, não é só porque... Então, ó, o branco, né? Nossa, péssimo. Toda que realmente é uma cor que briga mais com a cartela de outono, porque ele é muito intenso e ele também é o mais claro de todos. Esse deixa até muito... as manchas. É, e o aspecto de poros bem aparentes. Uhum. Parar pra olhar bem, você ver que fica ali... um aspecto de pele mais marcado. Quando vem com preto... Mas então entre preto, né, e branco, melhor o preto. Então a gente vê que fica muito pesado, né? Tira a saúde da pele. É, e aí quando a gente vem com esse, voltou a saúde da pele. Gente. Boca mais... Ah, apesar de que aqui eu gostei do rosa. Peraí. Não. Era engano. Gente, eu vivi errado. O médio. Acho que o seu tá mais pro médio. Nossa, exatamente. Nossa, é o primeiro loiro médio natural que eu pego na vida. Gente, é muito igual. Porque esse cabelo é de verdade? Não, é sintético. Gente, é muito igual. E o escuro. Você vê que o escuro é muito mais escuro, tá? Bem pouquinho também, né? É. Mas o médio encaixou melhor, né? O médio, ele quase que... surpreendente. Surpreendente o seu resultado. Nossa, nossa, tem muitas cores. Muitas cores.
Esse ano é um ano muito especial, que é quando o Jake finalmente ele sabe o que é um aniversário e ele pediu pra fazer uma festa, eu não ia fazer. Então eu decidi fazer uma lista de convidados que ele escolheu, vendo as fotos, quem iria e quem não iria. Então ele escolheu pessoas bem próximas a ele, são poucas pessoas. Mandei fazer esses convitinhos individuais, porque às vezes a família tem mais de um filho e tudo mais, assim fica mais fácil. E eu amo fazer isso, acho que fica muito mais especial você fazer um convite pra entregar a mão, sabe? Não fica mais especial do que mandar um convite digital? Eu amo. E eu gosto de fazer eu mesma. Eu mando imprimir as coisinhas e aí eu vou montando coisinha por coisinha. Precisa é de um homem muito forte. Muito forte. Então nós temos.